Ora boas pessoal, Pegaso para mais um vídeo e bem-vindos ao meu canal Pegaso Vaporfly. Ora pessoal, hoje estamos aqui para fazer mais um vídeo de DIY, ou seja, faz tu mesmo. Ora, e se vocês bem se lembram, havia uma giveaway no último vídeo. Ora, dar aqui um shout-out para o Nuno Brandão. Houveram 11 pessoas a participar, o Nuno Brandão foi o vencedor e ganhou 30 ml de líquido. Deste líquido que está aqui, After Eight, que foi a receita que nós fizemos no vídeo anterior. Ok? O que é que nós vamos fazer neste vídeo? Ora, nós neste vídeo vamos provar esta receita, que já tem stepping. Ela foi feita no dia 13 do 11. Nós estamos a 24 do 11, ou seja, tem cerca de 11 dias de stepping. Ou seja, está perfeita, a meu ver, a nível de stepping. Não quer dizer que depois de provar, nesta fase não acho que seja necessário mais, mas esteve a repousar 11 dias. Ora, vamos provar, vou-vos dar a minha opinião como é que esta receita ficou, ok? E depois vamos fazer uma nova receita DIY e vamos falar aqui um bocadinho sobre isto para vos também transmitir aqui um bocadinho as minhas ideias e o que é que eu costumo fazer quando estou aqui a cozinhar novas receitas, ok? Pessoal, vamos lá então provar aqui este After Eight. Ok, ele está com um aroma fresco e fresco e mentolado. Ok, vamos utilizar aqui o nosso conta-gotas e vamos tirar aqui diretamente do frasco. Ora, e vamos utilizar aqui o nosso Ferro RDA. Ele tem algodão novo, não está pré-wicado, ou seja, não está wicado. E isto, fazer isto em câmara. Não se esqueçam de ter sempre aqui um guardanapinho à mão. Fazer isto em câmara é sempre mais difícil. Epa, mas é assim, vocês percebem, isto acaba por ser o processo natural. Claro que se não tivesse que estar aqui pressionado com o tempo do vídeo, as coisas poderiam correr um pouco melhores. Mas isto é mesmo assim, o pessoal tem que... Pá, tenho que compreender que isto não é perfeito. Ora, estamos a utilizar aqui uma Clapton Coil da Ilco. Isto está a bater neste momento a 0,18. É uma Alien Clapton com NI 80. Pá, e é muito boa a coil. Tem aqui um repump muito aporreiro. Mas vamos experimentar, que é o que interessa. Ok, então vamos lá ver como é que ficou o nosso líquido. Ok, pessoal, bom. Bom, é assim, eu já não é a primeira vez que faço esta receita, não. Como está aqui é a primeira vez, mas não é a primeira vez que tento acertar aqui com a receita. Ela está muito melhor da última vez que experimentei, ou seja, da última vez que testei. De qualquer maneira, eu acho que ainda tem aqui potencial para crescer mais um pouco. Ora, este líquido não é um mentolado de raiz, tem um ligeiro toque a creme de menta e nós já conseguimos sentir aqui o cremoso do creme de menta. No próprio inel já sentimos que é um líquido ligeiramente fresco, ligeiramente fresco. Ok, e no exale já notamos mesmo, acabamos por estar aqui muito próximo do objetivo, que é fazer o tal chocolate After Eight. Temos aqui as notas de chocolate que para mim têm que ser intensificadas um bocadinho, ou seja, ainda não se nota 100% como eu gostaria o chocolate, mas o creme de menta está perfeito. Ou seja, aquele interior de creme de menta acho que já foi conseguido, o chocolate é que penso que temos que intensificar aqui um bocadinho. Ok, pessoal, foi isto. Acabámos de provar a receita que fizemos da última vez. É como vos digo, eu acho que ainda há aqui um bocadinho de potencial a explorar, mas acho que já está um líquido muito, muito bom.
acho que já vale a pena fazer esta receita. Ok, e agora vamos fazer aqui uma nova receita. Ora, eu como estamos aqui a chegar ao Natal e estamos no inverno, acho que se justifica aqui termos uns sabores um bocadinho mais quentes. E eu tenho estado a trabalhar aqui numa receita de bolinhos de canela. Já tenho estado a trabalhar há algum tempo, mas entretanto aquilo não me saiu exatamente como eu estava à espera e resolvi começar de novo. Por isso o que nós vamos fazer é, efetivamente, vamos fazer aqui uma receita de bolinhos de canela. Ora, e o que vocês dizem? Bom, vamos fazer uma receita, a primeira coisa que temos que ir é à net à procura da receita. Eu não funciono assim e por causa disso fiz os dois vídeos anteriores. Eu, pura e simplesmente, vejo os aromas que tenho ou vejo os aromas que quero trabalhar e depois faço de raiz a minha própria receita. Ok? Vou-vos dizer já o que é que nós vamos utilizar, o que é que eu penso utilizar. Eu ainda não defini o que é que vou fazer exatamente, mas já defini aqui os aromas que vou trabalhar. Ora, nós temos aqui Cinnamon Danish V2 da Capela, temos aqui Cinnamon Danish da TPA, ora, temos aqui Brown Sugar da TPA, temos aqui Graham Cracker da TPA e temos New York Cheesecake da Capela e temos Graham Cracker Dark também da TPA. Ok? Vamos já ver uma coisa. O que é que nós... Vamos começar já a fazer a nossa receita, que é para não demorarmos muito tempo. O que é que nós queremos aqui? Nós queremos sabor a bolinhos de canela. E a minha ideia é efetivamente utilizar aqui com maior concentração, se é o sabor que nós procuramos, vamos utilizar a maior concentração desse aroma. A minha ideia é misturar aqui o Cinnamon Danish da TPA com o Cinnamon Danish V2 da Capela, que acho que vai dar aqui um bom resultado. E vamos utilizar da TPA Cinnamon Danish, vamos utilizar 4%, ok? Ora, da Capela, o Cinnamon Danish, é o V2, vamos colocar aqui 3%. Para vocês podem estar a perguntar-se o que é o V1, o que é o V2, pá, isto é muito simples. Os líquidos anteriormente, as primeiras versões, houve aí uma grande polémica por causa de um dos componentes dos líquidos, eu não vou entrar em pormenores agora, mas um dos componentes dos líquidos que dava aquele gosto amanteigado e aquele sabor amanteigado, e esse componente foi dado como menos próprio para utilização em líquidos. E muitos dos líquidos que tinham esse componente acabaram por fazer uma... Muitos dos aromas que tinham esse componente, das essências que tinham esse componente, acabaram por fazer uma versão 2 onde esse componente era eliminado. Devo-vos dizer que ficou, na grande maioria, ficaram piores os aromas e as essências, mas obviamente que num aspecto a nível de saúde podem ter ficado melhor. Eu sou um bocado crítico ao facto de não se utilizar determinados aromas, mas percebo que haja preocupações a nível de saúde e se nós pudermos evitar, muito bem. Ora, voltando à nossa receita. Cinnamon Danish 4%, Cinnamon Danish da Capela V2, vamos colocar 3%. Ora, depois vamos aqui encorpar um bocadinho o nosso líquido. E vamos colocar aqui o New York Cheesecake. Não podemos colocar muito. Vamos colocar aqui 2%. Não podemos colocar muito, senão ele vai ultrapassar aqui o Cinnamon Danish. Apesar de nós termos aqui já 4, 5, 6, 7% de Cinnamon Danish. Ok, vamos meter 2% de New York Cheesecake. Ora, vamos meter aqui Graham Cracker. Atenção pessoal, Graham Cracker, isto é quase como uma bolacha de água e sal ao estilo americano, ou seja, não é água e sal, mas tem um pouco de açúcar, mas muito pouco. Ou seja, este aroma serve para, efetivamente, encorpar as receitas, para dar aqui um pouco mais de toque, de flavor, especialmente nas receitas de pastelaria e doces. Mas ele sozinho, não, pura e simplesmente, não presta para nada. E a nível de sabor também acaba por ter muito pouco sabor. Nós vamos utilizar aqui 3% de Graham Cracker. 3%. Okay? E vamos utilizar aqui 2% de Graham Cracker Dark. Na prática é exatamente a mesma coisa, só que em vez de serem as bolachas brancas, digamos assim, são um pouco mais escuras. Vamos utilizar 2%. Ok, e agora vamos adoçar aqui um bocadinho com o brown sugar. Epá, e o brown sugar
nós vamos utilizar para já 1%. Okay? Vamos ver que quantidade é que temos de aromas. Ora, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, ok. Epá, eu queria elevar aqui um bocadinho mais os aromas. Então, vamos colocar, em vez de 4% de Cinnamon Danish da TPA, vamos colocar aqui 5% e o Graham Cracker vamos passar aqui para 4%. Okay, vamos ver qual é a quantidade que temos de aromas. Ora, 5 de Cinnamon Danish da TPA, 3 de Cinnamon Danish da Capella, ora, 2 de New York Cheesecake, 4 de Graham Cracker, 2 de Graham Cracker Dark e 1% de brown sugar. Ora, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17%. Ok? Pessoal, 17% de aroma parece-me bem. Vamos experimentar. Ora, o que eu vou fazer é exatamente a mesma coisa que fiz no vídeo anterior. Eu vou pegar aqui na minha receita de base. Ok? Sei que tenho aqui 31,60 de PG mais aroma, isto a 10%, e vou subtrair aqui 17%. Ora, 31,6 menos 17, e vou encontrar aqui a quantidade de PG que tenho que adicionar. Ou seja, vamos adicionar na mesma 91 gramas de VG, vamos adicionar 14,6 de PG e vamos adicionar os nossos aromas, ou seja, convertemos 5% para 5 gramas, 3% para 3 gramas e por aí fora. Ok? Pessoal, vamos fazer isto rapidamente para vocês verem que isto é rápido. Temos o nosso frasco com uma tampa que vede bem boca larga, ou seja, com bastante espaço para poder aqui ter ar no interior e podermos aqui abanar. Ok? Vamos começar por colocar aqui os nossos aromas, ok? Cinnamon Danish, 5%, 5 gramas. Okay? Este era um que eu já tinha a uso, mas tenho aqui o outro, desta vez vim preparado. Ora, Cinnamon Danish, 5 gramas. Ora, da Capella, Cinnamon Danish V2, 3 gramas. Ora, New York Cheesecake, 2 gramas. Ora, Graham Cracker, 4 gramas. Ora, Graham Cracker Dark, 2 gramas. Isto também vai dar alguma coloração ao nosso líquido, uma vez que o próprio aroma é bem mais escuro e é mais intenso. Acaba por também fazer lembrar aquelas bolinhas de canela. E vamos adoçar aqui isto um bocadinho com brown sugar 1%. Ou seja, 1 grama. Ok, pessoal, temos os nossos aromas. Vamos adicionar PG. Ora, em PG vamos adicionar 14,6 gramas. Ora, e por fim vamos adicionar o VG, 91 gramas. Ok, pessoal, 91 gramas de VG. E temos o nosso líquido feito. Ora, o que vamos fazer é tapar com a tal tampa que vede bem, ok? E vamos abanar violentamente. Ok? E temos a nossa mistura feita. Ora, agora vai necessitar, obviamente, de fazer stepping. Ora, este sendo um líquido com sabores mais... que necessitam aqui de se misturar um pouco mais, necessitam aqui de mais tempo para virem ao de cima, vamos dar 15 dias de stepping, ok? Temos aqui 100 ml, 70-30, com esta receita que acabámos de fazer, que na prática são bolinhos de canela, Cinnamon Danish. Ora, como habitualmente vamos provar já hoje, obviamente que, na minha opinião, ele não vai estar nada de especial, mas
Já temos aqui o aromazinho da canela, muito, muito agradável. Vamos lá ver se não é demais. Ora, eu tenho aqui o meu wasp. Ora, e agora ainda tenho aqui algum resto de líquido na pipeta e não tenho aqui outra, mas vamos improvisar aqui um bocadinho. Não, pessoal, não vamos improvisar, eu vou buscar outra pipeta, já volto. Ora, pessoal, de volta, obviamente não quis estar aqui a misturar um líquido mentolado com um líquido completamente diferente. Ora, e vamos lá então primar aqui a nossa coil. Ora, e vamos provar. Pronto, é assim. Isto obviamente é que tem que fazer stepping. Ah, já se nota aqui alguma coisa. E curiosamente vocês com a prática, à medida que vão fazendo os vossos líquidos, vão perceber uma coisa. Às vezes quando vocês experimentam um líquido logo imediatamente a fazerem, ele até sabe muito bem. Depois com o tempo ele pode deixar de saber bem ou pode efetivamente ficar melhor. Pronto, isto tem tudo a ver aqui com as quantidades de aromas que vocês adicionaram. Com a proporção e, obviamente, com a expectativa que vocês têm, que vão estar à espera. Ora, pessoal, nós depois para a próxima vamos voltar aqui a provar este líquido. Ora, como habitualmente vamos dar aqui 30 ml deste líquido para quem quiser experimentar, pá, o que tem que fazer, pura e simplesmente, é deixar nos comentários o hashtag cobaia, ok? Precisam de ser, obviamente, subscritores do canal. Precisam de ser subscritores do canal. Hashtag cobaia nos comentários e depois, passado 15 dias ou uma semana, não sei exatamente quanto tempo é que irá ser necessário o stepping, mas para aí, para o próximo vídeo ou eventualmente daqui a duas semanas, vamos sortear 30 ml deste líquido mediante os subscritores e quem deixar hashtag nos comentários dos vídeos cobaia. Bom, pessoal, foi isto. Não se esqueçam de deixar nos comentários se por acaso gostam deste conteúdo ou qualquer dúvida, qualquer esclarecimento que eu possa ajudar. Não se esqueçam de subscrever o canal e seguir-me nas redes sociais. E já agora uma informação, o resultado dos giveaways são sempre divulgados na página do Facebook, que podem encontrar na descrição do vídeo. Fiquem bem, pessoal. Até à próxima e Vape On!